Ai, gente, eu gosto de voltar aqui de novo. Vai jogar madeira. De longe, hein? Aê! Joga mais uma lá. Olha lá, Nicolas. Nicolas. Vai lá. Vamos jogar madeira. Cuidado, cuidado. Alguém me ajuda aqui. Agora vamos brincar. Agora é hora de pular fogueira. Quem vai pular fogueira? Eu. Quem vai pular fogueira? Eu.